novamente juntos no programa Vida além da Vida, hoje tendo a alegria de conversar com o Dr. Daniel Martins Sanches, um divulgador da doutrina com conhecimento profundo. E vamos perguntar a ele, Dr. Daniel, uma alegria tê-lo conosco. Nosso assunto é bem-aventurados aflitos. A nossa época, essa bem-aventurança é um consolo, porque é tanta dor, tanta aflição. Temos que passar pela dor e pela aflição para sermos bem-aventurados? antes de mais nada, mais uma vez, obrigado pelo convite. É sempre um prazer estar contigo aqui, Nena. Bom, uh, temos que passar pela dor para sermos bem-aventurados? Veja bem, a dor não é um objetivo em si mesma. A dor é uma imposição... Sim, é a dor é uma imposição e uma decorrência natural das nossas más escolhas, das nossas más opções, né? E que por outro lado também é meio que inevitável em função do nosso atual estágio evolutivo, à medida que nós não compreendemos bem as coisas, à medida que nós não temos aí uma clara percepção do que nós somos e qual o objetivo da vida, do que estamos fazendo aqui, etc, é razoável até que a gente não tome decisões muito sábias, né? Mas para Deus, Deus pensa em termos absolutos. Né? Ele determina as suas leis pensando na eternidade, pensando na evolução do espírito de todo, em todos os sentidos. Então, dentro desse, dentro desse contexto, a dor surge como uma, uma, uma espécie de um filtro, né? de uma trava para que a gente possa ser reconduzido para o caminho do bem. Na medida em que nós fazemos opções erradas, na medida em, em que nós é, tomamos né, caminhos que não são os mais adequados, vem a dor, vem o sofrimento, como uma espécie de um alerta para que a gente retome o caminho do bem. Não fosse a dor, não fosse as nossas, o nosso sofrimento, sabe-se lá em que despenhadeiros que nós despencaríamos, né? sabe-se lá em que abismos que nós nos precipitaríamos. Então a dor tem esse, tem esse papel de ser um alerta, de ser realmente uma. Um aviso de que alguma coisa precisa ser mudado, de que nós estamos errando em algum aspecto. Agora, ela será sempre uma opção nossa. Se nós tomarmos as decisões corretas, se nós estivermos em harmonia com a nossa programação da vida, se nós estivermos em sincronicidade com o propósito da, da vida, com certeza nós não precisamos sofrer e nem iremos sofrer. Nós estaremos caminhando a par com a, com a lei divina. Como não cair no desespero diante de tantas aflições na atualidade, porque nós vemos que nós estamos falando no reduto aqui do Brasil, mas é o mundo inteiro, não é, doutor Daniel? É o mundo inteiro e isso reflete um estado geral de coisas, né? Que era algo que já vinha sendo previsto, né? Pelos próprios espíritos, Kardec lá já na codificação, ele em diversas passagens ele fala, né? Desse momento que nós Atravessaríamos né, dessas grandes mudanças, dessas grandes transformações. E elas acontecem em todos os sentidos, tanto do ponto de vista social, político, econômica. tecnológico, científico, dos relacionamentos, né, dos valores. Então, é uma grande, é um, realmente, é um grande caldeirão em que todas essas coisas estão lá fervendo né, ou fervilhando. E é claro que nesse contexto, os conflitos, né, os problemas, as dificuldades se multiplicam. E é natural que, dentro né, dessa convergência aí de fatores, que a gente se sinta meio que perdido, que a gente se, sente, se sinta desorientado. Mas aí, para quem tem o privilégio, para quem né, tem aí a oportunidade de conhecer os princípios doutrinários, ele tem aí um roteiro seguro né, de como realmente se orientar dentro desse contexto conturbado. Porque, na medida em que nós entendemos o porquê das coisas, na medida em que nós compreendemos o estado em que nós estamos hoje, que é algo natural, que é algo que fazia parte ou que faz parte do processo evolutivo, nós também nos preparamos melhor para nos posicionarmos diante desses problemas. Nós nos preparamos melhor para enfrentá-los e superá-los. Então, é algo natural. A doutrina, aí, uma vez mais, ela nos ajuda muito né, a entender, a compreender, a nos posicionar e a superar. Estamos sempre em progresso porque aumentam os índices de depressão. A humanidade, ela está em progresso, devia ser mais feliz e ela se sente mais infeliz. Por quê, doutor? Porque está vendo uma dissonância, né, entre o progresso moral e o progresso material, Sim. espiritual, né? Então o que a gente vê hoje é o seguinte: a humanidade, o mundo, né? Ele evoluiu muito no sentido material. As conquistas são impressionantes. O que a ciência e a tecnologia estão fazendo é algo assim que realmente nos impressiona a todos. Mas, do ponto de vista moral, do ponto de vista espiritual, não houve evolução. As criaturas estão... É, é, parece que... nós sabemos que não há, que ninguém retrograda, que ninguém obviamente é, deixa de ser ou de, ou de possuir aquilo que já conquistou. Mas o fato é o seguinte. Diante de situações novas às quais nós estamos expostos, se nós continuarmos com as mesmas ferramentas anteriores que nós tínhamos, com o mesmo grau de conhecimento, nós nos sentimos deslocados, nós não estamos preparados para enfrentar aquilo. Isso gera depressão. Ou seja, nós não estamos emocionalmente, moralmente maduros. Para enfrentar esses novos desafios que nós temos, essas novas situações e circunstâncias às quais nós estamos expostos. Então, precisaria também ter havido uma evolução moral e espiritual compatível com a evolução material para que essas coisas se harmonizassem, para que nós não ficássemos tão desintonizados. Como a casa espírita deve receber tantos aflitos? Você, há 32 anos, numa casa espírita como a Casa do Caminho, eu no Centro Espírita União, dirigentes da casa. Nós sabemos a aflição, chegam tantos famintos de consolo. Estamos preparados para isso, doutor Daniel. Olha, uh, nós deveríamos estar, porque nós já fomos avisados, né, já estávamos já suficientemente esclarecidos e que esse momento chegaria, de que a doutrina seria muito acionada, muito procurada e que obviamente então caberia a nós né, nos prepararmos para atender a essa demanda maior de necessitados, de pessoas que buscam a doutrina. O que acontece é o seguinte: uh, eu, não, eu não sinto que os centros espíritas estejam suficientemente estruturados do ponto de vista. Doutrinário. Doutrinário, eu diria até que eles têm os bons fundamentos. Eu diria mais do ponto de vista operacional: eles não estão preparados para receber essa quantidade muito grande de pessoas. Agora. Se, as, se os trabalhadores também não são preparados em quantidade suficiente para atender essa demanda crescente, aí nós vamos ter o problema do doutrinário. Porque as pessoas vão chegar, vão ser atendidas, vão participar de atividades que são desenvolvidas, que, estão, que são administradas por pessoas que não estão suficientemente preparadas para aquilo. E acredita que chega a casa espírita, os espíritos vão resolver, vão resolver seus problemas, eu né, doutor Daniel? E, eu, e aí está um aspecto fundamental, né? Eu acho que cabe à doutrina espírita, já de início, já procurar esclarecer esse aspecto, para não criar falsas expectativas. É. O espiritismo não opera milagres, não compete ao espiritismo fazer com que as pessoas resolver os problemas das pessoas. O espiritismo mostra a causa dos problemas, mostra os problemas individuais que nós temos, mostra a questão da influenciação espiritual, que tem sempre como causa desvios nossos. Tá? E cabe a nós cuidar disso. O que a doutrina faz é, nos oferece um instrumental, nos oferece recursos para que a gente possa, pelas próprias forças, sair dessa situação. E é possível viver aqui na Terra sem dificuldades. Eu acho que não é possível e nem é desejável, né? Porque as dificuldades elas são desafios, elas são obstáculos que são colocados diante do espírito humano para que ele, ao superá-los, para que ele, ao procurar resolvê-los, ele evolua. Se não tivéssemos obstáculos, se tivesse numa planície um caminho sem, né, sem pedras, sem dificuldades, nós ficaríamos patinando, nós não cresceríamos espiritualmente. A dificuldade ela tem essa finalidade, nos realmente motivar para a vida. Ao enfrentar a dificuldade, ao procurar superá-la, fica a experiência, fica o conhecimento e a gente cresce. Vamos ao breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana 233 ao lado da estação C do metrô voltamos com Vida Além da Vida Hoje conversando com o Dr. Daniel Martins Sanches. Qual é o papel das religiões no acompanhamento das aflições do mundo? Miséria, doença, desamor, dificuldades financeiras. Nós temos visto, por exemplo, na televisão mesmo, na, nas áreas de comunicação, que as religiões prometem muita coisa. De Benins, desses aflitos e desesperados. A função da religião é essa, doutor Daniel? Olha, a função da religião, prioritariamente, deveria ser esclarecer sobre a nossa condição espiritual e sobre a nossa própria responsabilidade na nossa evolução e na, na geração dos nossos problemas. Deveria, sim, também funcionar como um lenitivo. Ao receber essas criaturas e procurar, Nossa, e procurar, tanto quanto possível, dentro dos recursos espirituais, esclarecê-las né, sobre as situações dos seus problemas e sobre os objetivos da vida. Né? Então, a, a religião tem esse papel nobre. A questão é: elas estão preparadas para isso? Se nós considerarmos as religiões cristãs de uma forma geral, elas, as explicações que são dadas para a questão né, da, da, do sofrimento, para a questão da dor, elas são pueris. Verdade. Né? Chega a ser até solita. São. são como é possível, né, de uma forma racional, de uma forma lógica, acreditar? Como é possível imaginar que você possa estar enfrentando um problema sem uma causa? Como é possível imaginar que Deus, que é justo, permitiria acontecer coisas injustas, coisas desagradáveis, para pessoas boas? Então... Quando a religião ela não incorpora as questões das outras vidas, a questão da reencarnação, a questão da lei de causa e efeito, etc., ela está prestando um desserviço, porque ela não explica, ela não consola efetivamente. E promete. Promete. Promete uma coisa que ela não pode entregar. É. Né? E a doutrina espírita, nesse particular, ela é extremamente feliz na medida em que ao admitir a pré-existência né, da, da, do espírito, a, a sobrevivência do espírito, e ao sinalizar com vidas futuras em que nós estaremos lá no plano espiritual, alocados em função das conquistas que nós fizemos, das opções e das escolhas também que nós fizemos, ela sinaliza de uma forma extremamente racional né, que é possível, sim, a gente enfrentar as dificuldades, enfrentar as aflições. É compreensível a gente atribuir a essas dificuldades um sentido útil, um sentido nobre, na medida em que elas têm uma razão de ser. Nós as geramos ou elas são decorrentes de provas às quais nós estamos sujeitos como finalidade evolutiva. Então a doutrina vem nos apresentar essa essa visão consoladora e é o que a gente infelizmente não vê numa forma mais abrangente em outras doutrinas, né? Que a é que é onde a aflição, a dor acaba se ap aparecendo como um mistério. De onde surge a dor, principalmente aquela que não tem uma explicação imediata? Por que as pessoas morrem, por que ficam doentes, por que pessoas boas são acometidas por coisas ruins? A doutrina espírita vem colocar isso de uma forma cristalina, de uma forma racional. É muito mais do que falar com os mortos, né? Muito mais. É viver que falar. com os vivos. Exatamente. É. Porque o que nós observamos é que muita gente vai à casa espírita com a finalidade de falar com os mortos. Então não precisaria viver no planeta Terra. Com ficávamos certeza, lá. Com certeza. Com certeza. Agora é viver com os vivos. Isso que é a dificuldade, né? O Espiritismo tem a resposta para as nossas aflições, doutor Daniel? Olha, o Espiritismo tem a resposta para as nossas aflições na medida em que ele vê o espírito humano como um espírito em evolução, né, em diferentes estágios evolutivos, e vê as dificuldades como decorrentes natural desse próprio processo e, como nós dissemos, das opções, das escolhas que fizemos. Né? Então, dentro desse contexto, o Espiritismo explica tudo. Tudo faz sentido, tudo é lógico. Quando nós não temos a informação por uma determinada situação, fica claro que aquilo está relacionado às nossas necessidades evolutivas, às situações não resolvidas em outras eras, as questões das expiações né, ou das provas. Então a doutrina ela dá consistência a tudo. Eu tinha um amigo, o Odair, já, já desencarnado, ele dizia o seguinte: Olha, Daniel, é a até covardia viver com o conhecimento espírita, porque ele explica tudo. É verdade. Qual é o papel da dor na reencarnação? Então, uh, a dor, já tratamos inclusive desse assunto, né, tem a finalidade de servir como um orientador, como um alerta para as nossas isso, pras, pras opções que nós fizemos, para as nossas decisões. Quando nós tomamos o caminho. Ficamos incorreto, caminho equivocado. A dor é o artifício que a natureza usa né, para que a gente fale: opa, tem alguma coisa errada, tem um recado que estão querendo me passar aí, então preciso rever o meu caminho. Da mesma forma que no corpo humano, que na vida física, nós temos os sentidos físicos que nos alertam para os perigos da vida. Se nós encostamos o dedo no fogo, né vem o tato nos dizer: ó, oh, fogo queima, não faça mais isso. Se nós comemos um alimento que está estragado, vem o nosso paladar e dizer: esse alimento não está bom, você vai se intoxicar com ele. Da mesma forma funciona a dor. Ela é um alerta psicológico para que a gente reveja os caminhos, para que a gente corrija os passos. Qual é a diferença da visão espírita sobre os sofrimentos em relação às demais correntes religiosas? Por exemplo. A religião cristã a católica dizia que o pecado era para pagar muitas vezes a culpa. O filho sofria para pagar a culpa do pai. O pecado na religião espírita tem essa função? Não, isso é, isso é visto como uma, uma aberração, né? não é. tem sentido. Seria uma, totalmente injusto imaginar que o filho né, que não tem nada a pagasse, ver com a decisão do pai, do pai, ou seja é. lá quem for, pagasse por aquilo. Né? Se eventualmente houver alguma situação que envolva uma ou mais pessoas, é claro que aquilo vai gerar um problema coletivo para aquelas pessoas, mas todas elas são responsáveis naquele processo. Ninguém paga nada por ninguém. O que as religiões pecam, justamente, elas vão buscar essas explicações muitas vezes. É, inconsistentes, justamente por não entender o mecanismo, justamente por não admitir a questão da reencarnação, por não admitir que, as, que muitas situações que nós enfrentamos hoje são decorrentes de problemas que nós causamos lá no passado e que estamos espiando agora, ou então que outras situações que nós estamos enfrentando agora são provas, são situações que nos são impostas para avaliar o nosso estágio evolutivo e verificar se estamos em condições de sermos promovidos. Então, a doutrina, ela encara isso com naturalidade. Agora, quando você não tem essa explicação, você vai buscar explicações as mais extravagantes possíveis. Né? Com a crise que vivemos, parece que os sofrimentos, os conflitos estão aumentando. No mundo inteiro. É isso mesmo? O planeta está mais aflito? Está mais sofrido? Sim, está. Pela seguinte razão. O planeta, como nós dissemos, né? Ele está numa fase do seu processo de desenvolvimento em que muita coisa está acontecendo ao mesmo tempo. Muitas transformações, muitas conquistas, muitas mudanças em todas as áreas do conhecimento. Isso faz com que as relações elas se fiquem, fiquem mais complexas. As pessoas estão sendo acionadas, estão sendo requisitadas para coisas que no passado elas não eram. Para situações de consumo, de necessidades que no passado elas não tinham, para determinados valores que eram diferentes no passado. Então, isso tudo vai fazendo com que esse momento fique particularmente conturbado. Agora, a doutrina também nos diz o seguinte: faz parte do processo evolutivo. Esse é um estágio pelo qual a humanidade passaria. Como nós vamos trabalhar com isso? Aí sim que é uma opção nossa quanto mais quanto melhor instrumentalizados, quanto melhor informados, quanto mais esclarecidos nós estivermos a respeito da nossa própria responsabilidade nesse processo, melhor nós nos sairemos e menos nós sofreremos. Como distinguir as causas atuais e as anteriores de nossas aflições? Porque às vezes essas aflições, elas têm uma causa e as pessoas procuram também a causa, como distinguir? Então, é, o, o, o Evangelho segundo o Espiritismo ele nos coloca lá de uma forma interessante, né? Essa questão de como se dá esse processo do o próprio processo evolutivo das pessoas e como nós deveríamos fazer para nos aprimorarmos, né. E nos diz o seguinte, que se nós avaliarmos, né, as situações do cotidiano, nós vamos observar o seguinte. Nós viemos preparados para essa vida. Tem uma programação reencarnatória, nós não fomos jogados aqui aleatoriamente ao acaso. Tem todo um projeto divino para cada um de nós, nós somos criaturas importantes. Né? Então, essa programação, ela leva em consideração as nossas necessidades, a nossa potencialidade, as pessoas com as quais nós iremos nos relacionar. Né? Quando nós estamos diante de dificuldades que nos parecem, que são, digamos assim, facilmente assimiláveis. Que nós tratamos da, da, daquilo com naturalidade, ou com aquilo com naturalidade, isso significa dizer que nós estamos preparados para aquilo, que nós estávamos no momento correto, que nós aproveitamos as oportunidades e vamos tirar o melhor proveito daquilo. Provavelmente, quando nós estamos numa situação como essa, muito provavelmente é uma prova, é alguma coisa que. Não está relacionado com faltas que nós cometemos, com problemas de outras vidas, está relacionado a uma situação que nós deveríamos enfrentar para avaliar o nosso processo evolutivo ou para adquirir mais um grau evolutivo. Agora, quando nós enfrentamos situações em que nós muitas vezes nos revoltamos contra aquilo, em que aquilo efetivamente nos desagrada, em que nós assim, achamos que estamos sendo injustiçados, etc., via de regra nós estamos diante de expiações situações que nos são impostas como uma necessidade de nós nos quitarmos com a nossa consciência, mas que nós não estamos aceitando aquilo, que nós nos sentimos injustiçados, que nós não merecemos aquilo, etc, etc. Tá? Então a, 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 da forma como nós respondemos ou reagimos às situações, nós podemos deduzir se é um problema atual, criado nessa vida, se é um problema de expiação criado numa outra vida e que me foi imposto, ou se é um problema decorrente de uma prova a qual eu fui submetido para avaliar a minha, o meu conhecimento, avaliar o meu aproveitamento. E se o sofrimento estiver na nossa programação reencarnatória, podemos nos livrar dele somente com a prática do bem. Essa é uma pergunta interessante, e Pedro, lá na, epístola, na primeira epístola dele, ele respondeu com muita sabedoria, né? dizendo que o amor cobre a multidão dos pecados. Então, nós não precisamos sofrer. Essa é uma opção. O sofrimento é sempre uma escolha da pessoa. Nós temos sempre a opção de, ao fazermos o bem, nós resgatarmos o sofrimento, ou seja, pagarmos os nossos, entre aspas, pecados pelo bem que nós fizermos. Essa será sempre uma opção nossa e faz parte da misericórdia divina. Deus não quer sofrimento. Deus não quer que as suas criaturas né, padeçam. Deus não é uma criatura sádica. Deus é generoso, é misericórdia pura. Ele quer que os seus filhos sejam felizes. A correção é imposta às pessoas como uma forma de que elas sejam felizes e que elas superem os seus... Problemas, é que elas sofrem os seus malfeitos, mal né, e se tornem criaturas melhores. Esse é o objetivo da dor. Agora, essa pessoa consegue ser melhor, consegue se aperfeiçoar pela prática do bem, pela prática da caridade, ela não precisa passar pela dor, ela já conquistou aquilo, ela já está num outro patamar. É, é, os Espíritos nos dizem o seguinte, né, que a justiça divina, ela é infalível, ela é perfeita, né, e quando é chegado o momento da justiça cumprir né, com o seu papel, né, a sentença a ser aplicada, manda a sabedoria divina que seja avaliada a situação. E se a pessoa for encontrada na prática do bem, manda a justiça divina que a sentença seja suspensa por prazo indeterminado. Moratória. Então veja bem, olha olha como as coisas são, né? está nas nossas mãos sermos felizes ou não. E a gente fica se queixando o tempo todo, né? Não porque eu sou infeliz, porque Deus é injusto, porque isso aconteceu comigo, porque enfrento esse problema. Por que comigo? Por que <laughs> comigo? Quando nós deveríamos pensar, poxa, mas olha as outras pessoas, elas também é. têm problemas. É. Ninguém está aqui em brancas nuvens, é num, num mar tranquilo, né? É. Para terminar, dá para ser feliz ainda nesta vida, com tantos percalços? Então, eu acho que é uma decorrência natural do que nós comentamos agora. Dá, sim, eu diria que nós devemos investir nisso. Nós nascemos para ser felizes. Não para sofrer. Não para sofrer. O sofrimento é uma opção nossa, é uma escolha nossa. Nós podemos escolher as coisas boas da vida, mas nós, infelizmente, escolhemos as coisas erradas. E elas é que geram sofrimento. Se nós fôssemos menos apegados, se nós fôssemos mais generosos, se nós fôssemos menos egoístas, né? se nós fôssemos criaturas menos vaidosas nós seríamos muito mais felizes. É exatamente esse conjunto de vícios né, e, a, e o não desenvolvimento das virtudes, né, que seriam a, a antítese a esses vícios, é que, nos, é que gera o um sofrimento. Então, então a escolha é nossa. Né? Vamos ser felizes. Muito obrigada, doutor <laughs> Obrigado eu pela oportunidade. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.